A gente está vendo aí imagens da chegada da seleção brasileira ao hotel, sendo recebida por alguns torcedores. E o que esperar agora desses próximos dias, né? Como vai ser a programação da seleção? Algumas jogadoras a gente tem que ficar de olho, como a Kathleen, que sentiu uma fisgada, acabou sendo poupada da última partida. Lauren entrou na zaga no lugar dela. Tem alguma novidade em relação a isso? Alguma perspectiva, Lu? Ainda não, a seleção vai treinar nos próximos dias, durante a tarde. A gente vai ter aqueles 15 minutinhos de acesso só, né? Então, não vai dar para ver muito, só o aquecimento. Mas a Kathleen, eu procurei saber ontem a situação. Me falaram que não é nada grave mesmo, que foi realmente só uma pancada. Ela, ficou no banco como opção da comissão para não forçar muito a barra também, né? É uma competição muito curta. Então, realmente, tendo uma jogadora como a Laure no banco, de repente não precisa forçar a situação, né? A Pia até falou sobre isso, depois falou que até a Mônica foi testada também na zaga e ela acabou optando ali pela Laure. Mas a seleção agora começa a se preparar, né? Hoje foi aquele mais regenerativo, mais um pouco mais leve, foi um treino aberto para a imprensa também o tempo inteiro. Eu já estava aqui em Brisbane, então eu não cheguei a ver o treino, mas acompanhei as informações. E agora a seleção vai treinando nos próximos dias durante a tarde. A Kathleen, vamos observar como é que ela vai ficar, né? Eu acredito que ela vai treinar, assim, se ela tivesse sem condições, eu acho que ela não estaria nem no banco ontem, mas ela estava disponível e lá à disposição para a Pia colocar, se fosse o caso, tudo mais. Vamos ver, né? Para chegar numa Copa, o apoio da família é fundamental. E com o Dia dos Pais logo aí, a gente queria aproveitar para agradecer aos pais que nos ensinaram a não desistir, mesmo diante de todas as adversidades que o futebol feminino enfrenta. Aos pais que foram à torcida quando a arquibancada ainda estava vazia e que trabalharam dobrado para que a gente pudesse sonhar alto. E nesse Dia dos Pais, que tal ressaltar a personalidade de sucesso do seu pai? Para isso, o novo perfume importado de bandeiras, o The Icon Elixir, é o presente ideal. O The Icon Elixir é um eau de parfum e a fragrância mais intensa da família The Icon de bandeiras. Ele tem uma combinação de cítricos e especiarias, com notas amadeiradas, vibrantes e sedutoras, para trazer a confiança que seu pai merece. Perfume forte, que representa um homem moderno que confia em si mesmo. O sucesso é uma atitude, descubra a sua fórmula de sucesso e celebre esse dia com a intensidade que ele merece. Dê de presente o novo perfume importado The Icon Elixir para o seu pai.